Precisa. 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 Você precisa disso. Eu preciso mesmo? Sim, você precisa ter. Necessidade ou desejo? O padrão imposto traz aquela sensação de necessitar de coisas que eu não preciso ter ou almejar. A simplicidade da vida se esvai entre os dedos, dando lugar a um peso que mal conseguimos carregar. Eu realmente preciso? Thank you.
querido leão, como te anseio, como anseio cear contigo à mesa, como eu anseio dançar contigo as melodias de nosso amor. Obrigada por me aceitar como sou, por ter se entregado na mesa de pedra como sacrifício em meu lugar. Obrigada por permitir que eu tivesse acesso a Nárnia e a ti. Obrigada por sempre deixar o portal de acesso a Nárnia disponível. Eu choro pelo que ouviu e não creu. Eu choro por todo aquele que era amigo de Nárnia, mas que não crê mais. Suas canções, suas palavras e seus passos trazem vida ao que era nada. Você sempre me chama para acessar lugares mais profundos contigo. Me perdoa por muitas vezes estar tão distraída com tantas coisas e não prestar atenção no seu chamado para mim. Mas casualidade que eu te ame, porque de tu voz emana vida, capaz de transformar un pobre corazón en una vida llena de alegría. Tu voz creó la luz que aún hoy podemos contemplar. Tu voz creó las nubes bajo el cielo y sobre el mar. Voz de Jehová, repite en mí el milagro y que te pueda escuchar. Te amo porque cuando estás conmigo soy feliz, y no es casualidad que quiera estar cerca de ti. Oh, habla otra vez y que te pueda oír. Repite en mí el milagro y que te pueda escuchar. Desata el poderío de tu voz una vez más. Rugido de león, de la tribu de Judá. A história vai contar.